Bom dia a todos. Contagem decrescente, estamos nos instantes cada vez mais curtos que nos separam da hora de partida para esta aventura. Treino longo e treino curto, vamos ter aqui mais uma edição do Amarante Christmas Trail, é a 5ª edição. Antes disso, eu peço a vossa atenção para recebermos as boas-vindas de quem cá está e faz muito gosto de vos receber. Vamos ouvir o Presidente da Junta da União de Freguesias de Abodela, Sanche e Várzea. Peço, portanto, a vossa atenção. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos aqui à Freguesia de Abodela, Sanche e Várzea. Mais concretamente, à Abodela, aqui, junto ao Marão e ao Rio Velha. É um prazer que vos recebo cá e dou-os parabéns à IADA por mais esta edição e a partir de ser aqui na minha freguesia. Obrigado a todos e boa prova. Tudo corre bem. E agora é a vez de ouvir o Sr. Presidente da Associação Desportiva de Amarante, eles que são os responsáveis por esta magnífica organização do Amarante Christmas Trail. A vossa atenção. Muito bom dia a todos os participantes. Em primeiro lugar, agradecer a vossa inscrição na nossa prova. É com muito prazer que os recebemos em mais um trail organizado pela ADA Trail Running, a secção de trail da Associação Desportiva de Amarante. Vou passar então a fazer um pequeno briefing sobre a prova. Temos então aqui um percurso para o trail longo de 28 km, um acumulado positivo de aproximadamente 1250-1350 positivos e tem depois mais 200 metros negativos que positivos. O percurso até ao primeiro abastecimento é maioritariamente a subir. Vamos até depois ao 10 km aproximadamente, que é onde está o desafio da Terrível, ter mais uma pequena inclinação, por isso os primeiros 10 km são bastante duros. Depois temos que, claro, compensar com a descida. Vamos ter então 3 abastecimentos durante o percurso. Temos o primeiro sólidos e líquidos aos 8, aos 13,5 temos um de líquidos e depois aos 21 temos um abastecimento de sólidos e líquidos. A meta está então em São Gonçalo, aos 28 km. Peço também atenção para, na situação do piso escorregadio em algumas zonas, algumas pedras mais escorregadias, para terem cuidado, para não terem todos os cuidados necessários, e por isso vamos só aguardar mais 2 minutinhos e às 9 horas vamos então dar partida. Muito obrigado mais uma vez pela vossa presença, espero que corra tudo bem, que se divirtam, que desfrutem desses magníficos trilhos do Marão e que cheguem a Amarante com um sorriso grande nos lábios. Muito obrigado. Vamos lá então, em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.